O som da penumbra. O metal retorcido tinha um cheiro específico. Uma mistura acre de gasolina vertida, borracha queimada e o aroma metálico do sangue que escorria, quente, pela face de Maria. O acidente não fora um estrondo seco, mas sim uma sucessão de acontecimentos em câmara lenta. O chiar dos pneus no asfalto úmido, o volante que se tornou subitamente independente das suas mãos e, finalmente, o embate do capote contra o tronco secular de um sobreiro. Naquele instante, o mundo de Maria, até então definido por cores vibrantes e pela luz crua do meio-dia, fragmentou-se como para-brisas um estilhaço de vidro, mais audaz que os outros, traçara um destino cruel. E a última imagem que Maria guardou foi o verde profundo das folhas contra o azul límpido do céu, antes de tudo ser engolido por um negrume absoluto, irremediável. Quando acordou no hospital da pequena cidade, Maria não perguntou pelas pernas ou pelos braços. Levou as mãos ao rosto, sentindo as ligaduras espessas, e percebeu, pelo silêncio complacente do médico e pelo soluço abafado de sua mãe, a senhora Dona Antônia, que o sol nunca mais voltaria a ser uma percepção visual. Os primeiros meses na casa da rua direita foram um exercício de humilhação e redescoberta. A pequena cidade, com as suas ruas de calçada irregular e o constante repicar dos sinos da matriz, tornou-se um labirinto sonoro. Maria, outrora independente, via-se agora prisioneira de quatro paredes, contudo a vontade de viver, ou talvez a recusa em desaparecer, fê-la desenvolver estratagemas que a vista desarmada ou funcional não compreenderia. Maria, deixa que eu te leve o chá ao quarto, dizia a mãe com a voz carregada de uma piedade que Mariré detestava. Não é preciso, minha mãe, sei exatamente onde está a mesa. São 12 passos desde a ombreira da porta, com uma ligeira inclinação à direita para evitar o canto do aparador. Maria aprendera a ver com os ouvidos. O som da sua própria respiração batia nas superfícies e voltava para ela, informando-a da proximidade sem obstáculo. O cheiro também era o seu mapa. O aroma alfazema indicava que estava perto do armário da roupa branca. O cheiro a cera de abelha denunciava a proximidade da escadaria de madeira, e o bafo frio e úmido que vinha da janela aberta dizia-lhe que o jardim estava à sua espera. No centro da sala de estar, o piano de cauda, um pleião antigo que pertencera ao seu avô, o Sr. Alfredo, permanecia em silêncio como uma fera adormecida. Durante meses, Maria evitara, tinha medo de que a música, tal como a luz, lhe tivesse sido roubada. Certa tarde, movida por uma inquietação que nem o passeio pelo jardim conseguira aplacar, Maria sentou-se no banco de cabedal. As mãos, trêmulas, pousaram nas teclas. O tacto do marfim era frio, mas familiar. Veremos se os dedos ainda se lembram, murmurou para si mesma. Começou com um noturno de Chopin. No início houve hesitação,
Mas à medida que a melodia fluía, a memória muscular assumiu o controlo. O cérebro de Maria, privado de estímulos visuais, parecia ter redirecionado toda a energia para as pontas dos dedos. Ela não precisava de ver as teclas pretas para se orientar. A topografia do teclado estava gravada no seu sistema nervoso. A música encheu a sala e, pela primeira vez desde o acidente, Maria sentiu-se inteira. Contudo, a memória tinha limites. As peças que já conhecia eram um conforto, mas não eram o futuro. Maria sentia uma necessidade visceral de criar, de compor novas harmonias que traduzissem aquele novo mundo de sombras e ecos. Mas como escrever música sem ver a pauta? Como registrar as ideias que lhe surgiam na calada da noite? Foi então que Maria desenvolveu o seu método singular naquela pequena cidade. Vivia o senhor Joaquim, um velho marceneiro de mãos calejadas e mente ágil, que fora amigo do seu pai. Maria pediu-lhe que construísse uma caixa de madeira com ranhuras específicas. "Para que queres isto, Maria?" perguntou o mestre Joaquim, intrigado com o desenho que ela lhe descrevera com precisão. "É a minha nova memória, senhor Joaquim. Se não posso escrever com tinta, escreverei com relevo." O sistema de Maria era brilhante na sua simplicidade. Ela utilizava pequenas ripas de madeira de diferentes comprimentos e texturas. Cada comprimento correspondia a uma duração de nota: mínima, semínima, cocheia. E cada textura, lisa, rugosa, com entalhes, representava uma nota na escala. Quando compunha ao piano, Maria mantinha a caixa ao seu lado. Ao encontrar uma sequência que a satisfazia, tateava as ripas e dispunha-as numa calha longa, criando uma pauta tátil. Mais tarde, com uma paciência de santa,